E aí, pessoal, beleza? Aqui é Júlio Chiarini, né? Sejam bem-vindos a mais uma live dos 35 anos do Mega, em comemoração aos 35 anos do Mega Drive. E dessa vez o jogo que escolhi é o Truxton, né? Que é um jogo aí que eu jogo desde 1991, mas nunca zerei. Então, galera, meu objetivo nesse jogo seria um CC. Mas se não rolar um CC, beleza. Vamos zerar. Zerar, isso a gente vai ter que fazer. Eu nunca zerei. Mesmo perdendo, continua, a gente vai zerar, beleza? Caso não consiga, vai ter uma parte 2, tá? Tô no meu mate aqui. Vamos ver. Deixa eu ver como é que tá meu áudio. Tá, beleza. Meu áudio tá de boas, por enquanto, né? Então, quem tiver, poder dar o feedback, vamos colocar o jogo. Já tá aí. Bem-vindo, quem chegou. Fala, Jason, beleza? Seja bem-vindo aí. Então, vamos nos truques, tu. Jogando normal, tá, pessoal? Outra coisa, eu não vou usar o truquezinho do pause, tá? Jogando normal sem truque de pause. O truque de pause deixa muito fácil, chefe. Então, e fica feio também no vídeo de um CC, pelo menos pra mim. Né? Ele é bem longo mesmo, jeito. Bem bom jogar assim. Eu achava mais difícil quando eu era moleque, sabe? Mas é assim, né? A gente vai crescendo e vai melhorando um pouco. Joguei isso aqui, eu tinha 6 para 7 anos, talvez. Não dá. Aluguei inúmeras vezes, mas nunca zerava. Assim eu fazia a mesma coisa, Battletoads, Splatterhouse 2, grava nada. Acho que Splatterhouse 2 eu cheguei bem longe na época, mas não cheguei a zerar não. The Immortal, nossa, joguei 1 milhão de vezes. Colocar no Mega Drive. PC Engine, né? É mais curto? Acho que é a mesma coisa, não? Eu não joguei o Jason, mas... Mas deve ser a mesma coisa. Eu sei que Truxton 2 é longo. Esse é longo. Fala, Ivan!
assim que faz, e não lupa não? É, quem dera fazer loop. Eu mal consegui zerar ainda, ô Ivan. Se eu zerar, eu tento o primeiro loop, né? Vou tentar até o ponto que der. Mas não acredito que eu vou conseguir fazer dois loops, não. Dois rounds, que chama aqui. É um jogo revolucionário, galera. Minha voz tá boa? Tá dando pra me escutar? O áudio do jogo? Bicho chato, hein? Esses bichos são chatos. Vamos fazer a concordância correta. Boa noite, amor, seja bem-vindo. Alguém me chamou no WhatsApp lá, mas não vou atender agora não. Presta atenção. Esse é um jogo que vai direto, né? Aqui também são 5 fases, o Jason, só que você pode lupar 5 vezes pra ver vários finais, né? Eu me contento com o primeiro final e tá bom. Aqui. Resetar. Deixa eu ver o que me chamaram aqui. Morrer do primeiro chefe é resetar, galera. Ah, o Alex falou que daqui a pouco chega mais. Deixa eu responder aqui. Beleza. Vamos lá, resetei aqui, né? Tá bom os áudios? Que bom. Não, não foi você não, amor. Que isso? Vamos lá começar de novo. Eu dei mole ali, é. Acontece. Ai, ai. Vamos lá, o jogo da caveirinha. Se eu morrer na primeira ou segunda fase, eu vou resetar. A partir da terceira, eu continuo. Às vezes até dá pra continuar na segunda, se morrer na segunda. Morrer na quarta é complicado. Já ferra com o jogo. É difícil recuperar. Boa noite, Fábio. Na locadora? Olha. Eu só aluguei mesmo. Na locadora eu não cheguei a jogar não. O Gabi ficava lá, passava o final de semana, às vezes até dias, né? Até semanas. Eu morava na zona rural, então não tinha como voltar na segunda-feira para entregar. Então eu ficava a semana inteira. Normal, né, galera? Porque no Easy não tem tanta diferença assim. É normal mesmo. É a experiência correta pro jogo, né? Pensada, né?
Jogo em rádio, esse jogo foi muito fácil. Que não é o caso de Tux. Estou usando aqui a overdrive do Crix, um mega overdrive, né? Jogando diretamente do console. Usando a upscaler e a GBS Control. Tem que ter curiosidade, né? O jogo tem bastante vida extra, assim, né? Tanto as que você faz com pontuação, quanto as que vocês pegam. Vocês pegam no jogo mesmo. O jogo dá muita vida. Só ajuda um pouco. Ajuda a amizade. Fortalece a amizade. Esses caras, porque é só aí, mano. Eles não atacam diretamente na tua cara, eles realmente atacam um pouco mais longe, né? O tiro, então é saber dosar o time certo. Ser bomba, mas se fosse preciso teria que usar bombas. Você vê, se eu usasse o macete da bomba com start, uma bomba já bastaria para matar esse inimigo. Até o último chefe dá para matar com uma bomba, usando o macete. Fica bem fácil o jogo. Enquanto não vou pegar outro tiro, não. Vale a pena investir nesse segundo tiro. Esse primeiro tiro, na verdade. Nessa live, galera, eu vou comentar, mas aqui vai ser tenso ficar comentando toda hora, tá, galera? Mas vocês podem escrever aí que depois eu leio, tá? Isso aqui não é tenso. Ai, caralho. Tudo bem, dá pra levar. Dá pra levar a burrice. Resetar. Já consegui o máximo aqui de novo.
Eu preciso achar 5 peças para fazer o a proteção, né? Isso, cara. Treinado aqui, não tava morrendo mais aqui, mas assim, né? Jogo de nave, você nem espera, mas se ferra com a bomba. Bom, não quero pegar tudo, não. Longe, ele tá com esse cheiro, né? Ah, isso, morre longe. O repair de mil tiro vai na minha cara. Nem morri em lugar bobo igual aqui. O jogo não tá perdido não, dá pra recuperar. Só mais 2P eu já chego no nível que eu quero. Tá nesse nível faz tempo, né? Vida extra aqui, né? Se eu morresse muito próximo ali, eu não ia ter essa vida extra. Não. Tá rápido esse cara. Arriscar não. Que animal, cara. Pera aí, deixa eu olhar mais de longe, tô muito perto da terra aqui. A terra não tem na minha cara, faz o microfone. Thank you.
Mas acho que já era esse jogo. Tem como mais não. Entendeu? Cara, tava matando esse cara sem morrer nenhuma vez. E sem usar bomba. Ó, doido. Vem cá. Quer dizer, tá logo que já era esse. Deixa eu ver o que a galera tá começando. Alocação interna, pode crer. É muito bom o canal Mega Davi, recomendo. Esse microfone aqui, cara, é um. É multilaser, aquele wire, né? Bem simplão. Aqui. Bem simples ele. É, tá de boa aqui, beleza. Deixa eu ver se o Alex não entrou em algum lugar aqui. Não, apareceu não. Opa, boa noite, Johnny William Reis, beleza? Salve, Exterminador! Jogo bem facinho, né? Só 5. Não. Mas 5 loops não dá pra fazer, né? Infelizmente. É o Pedro Carlos, é complicado. Quer fazer um loop e o primeiro round acabou. Depois eu tento continuar, mas o que der, deu, né? O objetivo aqui é fazer um loop. Só. No normal. E sem usar macete nem nada. Deixa eu jogar um pouco mais longe, galera. Porque eu tava com a cara muito em cima da tela aqui. Tá foda. Ó. Se a minha voz não ficar tão boa, eu tô um pouco mais longe. Eu tava assim, ó. Vamos dar. Ah, se eu tenho o detector, é bacana, ou você não. Acho que foi o que eu joguei na época, foi da Tectoy, provavelmente. Não lembro se foi americano, acho que não foi americano. Japonês eu nunca joguei. Nunca nem vi na época. Tatsujin. Eu gostaria de ter na coleção, mas me contentaria ter a versão americana já tá de bom grado. Nada de Tectoy. Filho americano. Tô no overdrive, né? Não tem jogo. Ficou de mole, cara. Eu, na época mesmo, aí, né? Na época eu comprava em eBay, eu vi várias vezes vendendo, não comprei. Versão europeia, mas a americana acho que é barata também. Né? Bem mole. Porque da grande tríade de jogos que eu gosto, tríade, sei lá, 5 jogos que eu mais gosto de Mega, Truxton tá no meio. É Truxton, Splatterhouse 2, é The Immortal. Beast Wrestler, Fantasia. Cadê o dinossauro? Dinossauros fora. Ele não curte tudo. Ele não tá aí por aí, não, né? Eu tava treinando, né? Quem viu o Mega Cast de ontem, eu tava treinando um pouco durante o Mega Cast. É, tô treinando um gesso aqui, galera. E
ver se vai dar resultado esse treinamento. Limpeza aí, muito obrigado. As 15 pessoas, né? Estão agora. Quem quiser, galera, tá na descrição do vídeo, meu canal, quem ainda não conhece. Acho que todo mundo conhece, né? Pelo menos querendo, tá? Quem tiver interesse, chega mais. É muito boa, cara. Acho que a piorzinha, mas é a mais forte de todas, é verde. Mas ela não é, sabe, não dá defesa, não dá nada, não ataca a terra inteira, não vale a pena. Essa aqui te defende, né, quando você tá no máximo. E a azul ataca a terra inteira. Então, isso que vale a pena. Jogando o controle da HBT do, né? Tive que usar. Melhor usar do que se ferrar. Aqui você volta antes do chefe. Fala, Lelê. Tudo isso é tudo, né? Tudo isso é vida. Ninguém manja dos Paranauê. Eu não pegava todos esses S não, ficava bem lento. Eu não estou acostumando a jogar rápido, né? E você não fica com medo de ficar pegando upgrade. Você acaba jogando melhor. Você começa a ficar com medo de pegar upgrade, tipo aqui, aí não tem jeito, né? Tem que desviar mesmo. Aqui eu tenho que tomar cuidado. Ah, fiquei com medo. Passando bomba. Melhor do que morrer. Bora. Agora tem defesa, né, pros bichos que vêm atrás, do lado. O problema só é que... desgraça desse troço aí. Que chato pra caramba, cara. É, quase que eu destruo ali. Não! Sofri agora. Olha lá. Não importa se vem atrás, vem na frente, de boa.
Isso chama-se morrer num lugar que eu nunca morri. Animal. Onde faz essas coisas, cara? Me surpreendo cada dia. Ah, troço fácil desse. Só deixa ele morrer longe. Já perde meu papel. Quer dizer, desviar direito, né? Isso. Tá bom, vai. Essa é a parte mais difícil, morrer dele. Não importa. Cara, essa porcaria, eu não quero tiro, não. Quero P. Direito à vida extra. Não sei. Acho que sim. Tiro que o cara lançou ali em mim, cara, tem um igualzinho no Twin Cobra. Tipo Tiger. Fácil, cara, olha. Tô perdendo ali. Arrisquei, hein? Nossa senhora! Que cagada ali.
XP só. Já leio com os comentários, galera. Eu prefiro usar bomba aqueles caras ali. Eu posso encostar ali, não tem perigo, né? De inimigo vir por trás ou pra frente. Você joga mais tranquilo. Cara, eu não tô...
tô fazendo mongolice no time. Ai, cara, agora eu acho que eu ferrei com o jogo. Não tem como mais, não. Mas pelo menos eu tava com um tiro bom. Caraca, esse cara é fácil. Não, né? Vou ficar sem velocidade aqui é uma desgraça. Fugindo ainda desse Zé Presidente? Ah, já era aqui o jogo, eu acho. Graça de negócio, hein? Isso já era esse jogo, galera. Foi mal. Demora pra morrer? Tá comentando? Mandei link não, Alex? Ué? Ah, pensei que tivesse mandado. Tá lá. Vão entrar? O que a galera tá comentando? Pô, 20 pessoas? Cara, obrigado, hein, pessoal. É verdade, o exterminador. Fala, Xenobite. Oh, Deus aí, ó. Putz.
Grande Ordeus. Truxtão é quando no YouTube vai ser zerado. É isso que eu digo. Continue, fala, continue infinito, beleza? Nossa, muito bacana, né, o Paulo Linhares? Na peça do Cuphead? Primeira leva, isso aí, de 89. Sei lá se tem o Paulinhos. Eu falei Katsu? Nem reparei. Mas o Dirty Harry falava Katsu? Não lembrava não. Grande Clint Eastwood, né? Protege mesmo, cara. Lembre certo seus inimigos, né? É o Mac. É, ele protege contra os inimigos que vão na nossa direção. Isso. É, o tiro verde ele é forte, mas é muito curta, né? Fala, Messi Goals. Tá lá o link, Alex. São cinco finais e é ruim de eu fazer, hein? Fala, Pedro. Não perdoa mesmo, não, o Gufighter. Fala, Dudu, beleza? Ah, tá na dublagem. Nem sabe que eu vi legendado, né? O Dutch Harry. Vamos lá? Vamos lá, vamos lá. De novo, de novo. Como diriam os Teletubbies, de novo. Cara, esse domingo eu cheguei na última fase, cara. Só que eu não tava treinado na última fase, eu me ferrei. Aí eu dei uma treinadinha fazendo um save statezinho maroto na última fase e eu consegui zerar no save state. Mas no save state não importa. Tem que zerar do início ao fim. Save state eu só usei aqui pra treinar. Somente no último chefe. Se o save state contasse, eu já teria zerado esse jogo em 2004. Usei ele com save state em 2004. No emulador. Save state, galera, ela conta, mas pra mim é só um artifício pra você treinar. Ou você quiser assistir o jogo, né? Não joga, você assiste. Depois com o advento do YouTube, o save state pra mim ficou. Ah, eu prefiro assistir um vídeo do cara jogando do que melhor que o save state. Antigamente eu usava save state pra ver o final desse jogo difícil, não conseguia zerar. Eu salvava bem no final, sempre pra rever o final. Né? Esse é o meu maior intuito de usar save state. Fazer pedreira, hein? Meu Deus do céu. Algum treinador, você viu Dutch Hell dublado em italiano? Porque no dublado brasileiro eu não ia falar Katz. Ai,
atira, às vezes não. Esse bicho é meio aleatório. Cara, sabe o que eu tô pensando em fazer se eu morrer agora? Eu vou pegar meu controle arcade. Aí o negócio vai ficar sério. Controle do negão. Esse jogo aqui é melhor jogar do controle arcade pra usar a bomba na hora certa. Você joga assim, né? Você joga já com o botão, já próximo. Assim jogar com o controle normal, você é meio ruim de usar a bomba. Você joga com o dedo aposta, né? Ali o jogo já tem Auto Fire padrão, né? Não precisa ficar apertando o botão pra caramba, tem que usar o motor e tudo. Marquês deve ser padrão não, Auto Fire. Não sei quem esse jogo, eu não lembro, faz tempo que eu joguei lá aqui. Está no máximo, hein? Escondido. Tem uma certa dificuldade a mais quando a gente está com tudo no máximo.
vai. Vamos garantir com a bomba. Com medo de errar ali, ó. Uma desviada. Tá muito acelerado, sabe? Aqui em relação a essa, pode encostar de boa. A vida? Você morre pouco, você te dá muita vida. Não morri não, né? Burro pra caramba. Cada hora eu descubro um lugar novo pra morrer. Conseguia mais aí, né? Não sabe. Eu cheguei tudo ferrado agora. Eu acho que ainda dá para recuperar. Cara, controle arcade essa desgraça. Não tá saindo na hora que eu quero. Não é put lag não, eu que não tô apertando direito. Bomba, cara, que moda.
time. Foi. Você vê como é que é fácil. Porque eu não tenho velocidade suficiente para ficar andando de um lado para o outro. Bomba! Legal! Eu não sei matar esse cara sem bomba. Foda! Puta que pariu! É treinamento.
Caralho! Dito! A galera tá comentando? Com escudo, Mac? Deixa eu ver aqui. Ah, entendi. Por isso, então. Ah, bacana. Caso meu pai, que é italiano. Meu avô também, né? Meu bisavô também, mas é meu pai, né? Que é italiano. Não, que você seja de Crash Fan House, tá doido, Mac? Vai zerar, vou zerar e olha lá. Eu senti suvacar esse crush, hein? Alcatrão de nicotina. Isso aí, Gustavo. Tô tentando um CC. Não, mas dá pra levar sim com essa nave. É que eu tô dando sopa mesmo. Dungeon Seeds é bem mais tranquilo. Vou pegar o controle arcade. Um momentinho, galera. Já volto. Vou no banheiro e já volto, tá? Vou voltar com o controle. Controlezinho arcade. Deixa eu ver se tem alguém no StreamYard. Não, não tem ninguém. Cara, o Mac, eu só vou usar essa arma em certas partes do jogo, tá? Só na.
no chefe da quarta fase que eu vou usar ela. Porque ela não defende atrás, né? Só em poucas partes. É uma parte na quarta fase, no chefe. E também uma parte da quinta, da última fase também eu uso essa arma. Agora vai. Apesar que eu não sei como é que vai ser meu desempenho, porque eu tava treinando só com o controle de 8-bit do, né? Vamos lá. Tem uma base aqui, né, pro controle. O mosquito entrou aqui, safado. Ah, vamos tirar aqui. Esse vai dar tilt, não. É, ainda não, Rafael, não zerei não. Justamente essa live aqui é pra isso, pra gente zerar. Deixa eu ver se tá tudo certinho aqui os botões, tá, beleza. Deixa eu baixar aqui meu banco. Agora sim, né? Vamos ver se eu vou jogar bem com isso aqui. Jogar inclinado pra frente, né? Porque não dá pra jogar pra trás assim. Ficar com o botão próximo do. Da bomba, né? Controle aqui a gente tem mais, consegue se movimentar um pouco melhor. Melhor quando eu comecei a treinar com o motor com velocidade máxima, sabe? Antes
você não pegava toda a velocidade não, todos os S não. Caralho! Esqueci, cara. Só tava, tinha mais um ali. Aqui dá pra recuperar mesmo. Aqui não tem problema. Desvio da porcaria do tiro da lâmpada, mas não. Thank you.
lá pro chefe. Ah! Diacho! Não sei se eu jogo assim. Vamos jogar assim mesmo. Se consigo dar dois loop, Mac? Caramba! Mas foi um CC ou não? É, aparentemente eu joguei melhor com outro controle. Beleza, vamos indo. Vai. Vou colocar aqui que acho que é melhor. Fico mais numa base, sabe? Nada, demônio. Tô tentando. Quantas horas de live? Mas vou zerar assim. Controle arcade, se não rolar, vou voltar pro controle e ritmo de dom.
realmente, o controle que a gente mais treina é aquele que a gente deveria jogar, mas... eu não treinei nesse, né? Por isso que talvez eu não tenha chego longe. Uma chance que eu controle. Acho que é só no... tem um negócio de vida extra ali, acho que é só no que você faz no primeiro round, no segundo grupo, né? Só tá no segundo grupo. Chefe me desconsabe, me tira do ritmo do desviamento. Aí quando você termina a bomba, você tá fora do seu ritmo de desviar dos tiros e acaba tomando. Isso que é ruim às vezes da bomba. Ela te salva, mas depois ela te tira do ritmo. É que jogos de nave são quase que jogos ritmo. Então diz ritmo, tira do ritmo. Mais bomba aqui durante a fase. Né?
precisa ir, né? Filho da puta! Desgraçado, cara! Eu apertei o botão, cara. Não rápido o suficiente. Parar de vacilar, cara, vai ser um CC na moral. Eu insisto em ficar vacilando. Assim, com terra, igualzinho do Twin Copter, cara.
Thank you.
Ele tem piscado. Tomar dano aqui, né? Porque eu tô com essa defesa. Isso aí. Acabei com minha bomba, mas valeu a pena. Essa fase é bem melhor com essa arma.
conseguindo fazer isso. Eu até pego a... droga. Beleza, tá, deixa eu ver. Ah, caralho. Já fiz burrice, mas desse jeito nunca. Lotado de coisa ali. Beleza, tô tomando. Caralho, não. Caralho, que animal. Eu esqueci. Ah, é foda aqui, cara. Parece esses desgraçados que tem. Não, acho que dá pra passar aqui. Aí, burrice. É pra ter usado bomba ali. Droga. Acho que dá tempo. Animal. Irracional. Foi aquilo. Tá dançando com esses inimigos aqui. Fudido. Cara, eu não sei o que me matou. Thank you.
Eu fiz até 1 milhão de pontos aí, né? Não adianta. Tá, vai, vamos pegar um continue aqui, vamos ver o que vai dar. Não tem como salvar o jogo mais daqui não, galera. Essa parte aqui, se eu chegar ferrado... Vamos ver. Cara, eu esqueci, velho. De morrer depois assim, sem mais nem menos, diabo. Morre, diabo. Aí não tem como. Tem que ter um tiro no máximo pra matar ele. Passou sem matar. Eu matei tantas vezes, né? Mas se ferra. Última fase, galera. Eu tô fudido, né? Porque essas armas aqui. Mais 5p. Passar daqui, pessoal. Não tem velocidade, não tem tiro suficiente. Acho que mesmo que eu gastasse, todos continuem. Chama com velocidade máxima, tiro máximo, defesa. Olha lá. Não dá, não dá.
tem bomba, né? Pelo menos não começa lá no escafandor do inferno. Dá pra morrer um pouco mais longe. Não sei se vai dar. Acho que dá pra morrer um pouco mais longe. É, aqui talvez valha a pena pegar. Putz, acabei de pegar o upgrade ali e me ferrei. Vamos lá. Será melhor pegar isso aqui logo? O tiro é bom se eu tivesse com a defesa, né? Não tô com a defesa. Aí. Tem uns safados aqui. Eu não vou conseguir passar porque tem pouca bomba. Tá bom pra matar esses caras. Ih, fui pra trás. Aí você morre e vai mais pra trás. É uma desgraça. Tempo de reagir, cara. Vai pra trás. Superama, demônio. Caralho. Bagajota. É, o cara... Dificilmente ia zerar isso aqui, né? Muito difícil. O cara fica vendo os outros jogar, pra ver como é que se joga, mas mesmo assim, cara, se mesmo você vê alguém jogando, ele precisa de treino. Não adianta só ver, não. Cheguei mal aqui, né? Esse é o problema. Sem bomba, sem porra nenhuma. Ainda tem uma bomba aqui.
negócio é chegar bombado aqui. Do jeito que eu cheguei. Não adianta pegar, continue. Deixa eu ver o que a galera tá comentando. Nossa, isso é muito comentário. Deixa eu chegar mais. Eu vou jogar o controle normal mesmo, sabe? Sabe que é bom esse controle, mas eu não. Eu treinei muito pouco esse controle. Ex-beat do mesmo. Não tem ninguém no chat, não? Ah, tá aqui o demônio, caralho. Ah, demônio! Alô, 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 tá ouvindo? Aí. Tá me ouvindo? Sim. Beleza. Agora que eu vi, né? Você tava aí. E tava difícil olhar o chat ali. Não virei nada, Alex. Vou tentar agora. Vamos ver. Vou tentar de novo com o controle da HBO. Tá muito calor aí, ô Daniel? Agora não, choveu. É, aqui também deu uma chuvinha, mas mesmo assim. Esse jogo aqui, cara, a gente tem que chegar bem na última fase. Pra chegar bem na última fase, você tem que ir muito bem a partir da quarta fase. Essa que é a questão. E eu consegui fazer isso, sabe, já. Só que eu não tava treinado na última fase. Ajudar dentro dos comentários aí, né, mano? Porque tá difícil aqui, né? Beleza, beleza. Sempre não, de boa. Demônio assim. Vamos lá, de novo. Umas 10:30 hoje.
manter essa arma no máximo com a defesa, pra não tomar dano no meteoro. Esse é o esquema. A bomba do chefe. Esses dois aqui que ele matou é os dois que eu disse que tá na frente da foto. Só dois de meu valor, 133, 24, 374. O bolo que tem aqui é que vai ser o seu de tudo do 1, que foi pago, e outro dois que não foi pago. Então pensei de boleto. Cadê o jeito? Então,
desse que você faz. Sempre aqui, cara. No fevereiro eu tratei. Então aqui. Tá pago. É. Thank you.
UFs é coisa de doido, chama agora. Meu Deus do céu. Eu não conheço ninguém que tenha feito. Acho que o Celso fez até o terceiro, acho. O Celso é bom esse jogo. Mas 5? Isso também. Deve existir, né? Mas nem no YouTube você não vê muito não. Você vê o CC, o primeiro round. 5 minutos é tenso. Pra que também, né? Não precisa. Agora a gente tem um tabum, eu não vou tomar dano. Porque eu tô com essa defesa, né? Eu não vou tomar dano de encostado em mim, é isso mesmo. Bom, jogar o jogo sem ter medo de você ter colisão com o inimigo. Só destruir bem esses caras, beleza. O resto é resto. Não preocupo mais. Pegar a porra do item que eu não quero. Acho que eu tenho que tomar cuidado aqui agora. Merda! Aqui mesmo. Vai ficar a vida.
do outro tiro vermelho agora. Mas dá. Só tem velocidade. Cara, ia pegar duas vidas ali a mais. Mais um peso.
vacilo. Cara. Melhor aqui, cara. Olha lá. Perdido, né?
chegar agora. Fazer isso. Por quê? Caralho. Eu não consigo chegar com bomba suficiente para aquela parte. Isso que tá difícil. Se move, o cara te ferra ali. Eu só zerei um. Certo. Zerou três, né? Eu zerou três, né? Três e dois foram na mesma margem. É verdade. Tô perdendo. Vou jogar o Real Gate e vou usar cheat. Tem cheat? Então, pra colocar as energias com a magia. Não, não sabia. O jogo é difícil. Eu só. Matei o desgraçado? Morre. Isso. O maldito do ambiente, ele. É. Dois continuem só. Dois continuem? O cara continua só ali. Caralho. Aí, quer dizer, se você espirrou, morreu, volta tudo. É, já era. É, tem que decorar bem o jogo, né? Meteoro dos infernos, isso aqui. O jogo não é bem no decorar, o jogo não é bem no decorar, mas você não matou. Sim. Só. Porque o jogo em si é mais habilidade. Uhum. Passa da fase. Sim, sim. Aí eu vou jogar os dois em aranha e eu vou jogar um porrada aqui, eu não acho que não tem difícil. Não sei o que é. Separation Anxiety e o Maximum Carnage? Eu achava difícil, eu joguei no Super Nintendo, né? Na verdade, né? É a mesma coisa. Esse jogo é difícil, não. É mediano. Talvez porque, no caso, é quando eu jogo mesmo, com jogos, é. Eu nem vendo, é. Só que não vai direto até mais Sim.
Peguei um tiro errado. Puta que eu pariu. Então, um CC. Um CC eu não vou fazer não, mas acho que tem chance de zerar, hein? Os anos continuem aqui. Achando que vai dar. Tô quase chegando no último chefe. O chefe basta, não precisa nem estar com a arma no máximo. Treinei pra caralho esse último chefe. Vem aqui. Sai bomba aqui. Tá que pariu. Sinceramente, nave vir por dentro, sacanagem. Porra, por trás, pela frente, tudo telado. Não, agora por trás não. Por trás eu jogo qualquer jogo na vista de lateral. Se não é sacanagem, não? A pessoa não tem como prever na jogada. É sacanagem. Tem uma bomba aqui, sabe? Tô indo, acho que vai dar pra zerar. Ai, merda. Eu tenho ainda os três continues? Vamos ver. É, três continues. Velocidade é foda, velho. Sem velocidade. Resisti bem aqui. Bora. Ainda tinha uma bomba, por que eu não usei? Depois dali o último chefe, caralho. Ah, esse é o outro, asas de aço é o outro, né? É, Top Gun e asas de aço. Ah, é? Assistiu os dois e um Top Gun, né? O que tá aí tá muito lindo. Não é águia de aço, não? Deixa eu ver. Águia de aço acho que é outro filme. Esse é outro. O águia de aço é o pé. É esse mesmo, o águia de aço. Então, aços tomáveis é o Top Gun e o águia de aço. É. Aí, se o cara quiser
saber jogar jogo na vida. Top Gun, Águia de Aço e o Top Gun. Continua. Caralho, fui pra trás. Porra! Vez? Mais uma vez, né? Se não der, eu faço uma segunda parte. Continua e fala faz CD? É, tem aquele jogo, mas você tem que treinar, não tem jeito. Não, não. Acho que lá eu cheguei na última fase. Não. Hitbox do jogo. Treinando um pouquinho já era, pô. Aqui eu tô chegando na última fase também. Tô bem muito mal. Eu não gosto de hitbox. Sim. Mas no Super Nintendo é melhor o hitbox? Não, é. É o hitbox do próprio arquivo mesmo. Porque eu tava construindo o Super Nintendo, nem o Nintendo Advance, nem o Mega Drive. Não é o hitbox. Uma cagada que é do primeiro. É o jogo? Pode, pode ser. Ah. Não, mas se puder ler o chat aí, cara, se tiver alguém perguntando alguma coisa. Não. Até tarde, amanhã não vou nem malhar. Vou virar essa porra. Como está? Ó,
Para que se for quem entrar. Muito obrigado, né? Uma live assim que é repetitiva, né? Porque jogo de nave, infelizmente, pra zerar é assim. Aqui o Demon é um jogo que não vale a pena fazer o segundo looping do jogo, não, hein? Não tem como. Mal consigo zerar o primeiro. Abaixa. Deixa eu aumentar aqui um pouco. Então. Peraí. É porque eu abaixei um pouco o desktop, né? Porque geralmente fica. Aumentei, tá? Vamos ver se vai melhorar. Na versão Special no Play 1, mas no Super Nintendo nunca zerei não. É o jogo mais rápido de todos os tempos, né? Que você queria com R$1 milhão. Não é nenhuma realidade artificial, né? É. A realidade é aquela, eu vou comprar vários pra deixar raro, né? Isso é coisa normal de prática, né, cara? Porque não é um jogo muito comum de você achar americano. O japonês é bem mais fácil de achar, mas forçaram, né? É aquela coisa, né? É o mesmo jogo, não força. É, igualzinho, você não precisa nem saber japonês pra jogar a versão japonesa. É porque Cento Wings é um incrível. É. Mas geralmente é o mesmo jogo. Porque geralmente pro colecionador, a versão americana custa mais caro, né? Se você comprar um Ninja Warrior Super Nintendo japonês, é mais barato que o do americano. A mesma coisa com o Hard Guns. RPG eu até entendo, né? Porque RPG não dá pra jogar. Né? Possível jogar com o Super Japonês. É. Possível é, mas não tem porra nenhuma. É. Eu
pensando, eu acho o jogo horizontal mais fácil porque você tem uma área de jogo maior do que o jogo vertical. Porque o jogo vertical, o senhor tem uma olhinha. Mas aquela telinha pequena, né? Do lado, já basicamente. Né? Enquanto que um jogo horizontal, ele tensiona a ter um zoom da área maior. Tirando o Tennis 4, né? O Tennis 4 é um jogo que é a tela toda e mais um pouco. Apesar de um jogo também que eu zerei relativamente fácil no arcade foi o Max. O Max ele é vertical, mas ele é tranquilo. Não é tão difícil. Mas aqui é um jogo top-down, mas é mais lento, é, porque você que leva a tela não tem scroll automático, né? E no jogo horizontal você tem mais espaço para desviar. Sim. Encontrando a tela. Só que tem jogo que é tão sacana que eles enchem de bala justamente porque tem mais espaço para encher bala no horizontal. E outra coisa que tem diferença. O jogo top-down, né, que é aqui, a nave tensiona a ser maior. Ela ocupa um espaço determinado no jogo. É que na verdade isso é uma característica de jogo antigo. O jogo antigo ele tinha um hitbox gigantesco. E conforme eles foram evoluindo, os jogos verticais foi diminuindo. Jogos atuais da Cave, por exemplo, o hitbox é uma bolinha, sabe? Não é a nave inteira. Isso é coisa mais de jogo dos anos 80, que tinha essa nave gigantesca. Sabe? Isso dificulta muito. Tem jogo top-down que você consegue derrubar um tiro sem. Sim, às vezes sem encostar, né? É. Esse aqui ainda bem feito, né? Top, não? Então eu jogo muito que você consegue levar uma bala, mas se não se pode ver de alguma coisa. Como faz acontece aqui? Apesar que um jogo também que eu acho bem difícil é ver, que é horizontal, é R-Type. R-Type, Gradius. R-Type tá até as finalizar jogo assim, mas sim, que é mais lento. É, porque tem slowdown, né? O do arcade é complicado. Agora, claro que a gente quer finalizar um jogo que é horizontal, boa, é só jogar essa tarde. A tarde é mais fácil. É tarde, né? Apesar que o esquema é mesmo. Esqueci, tem um jogo famoso dele que é o horizontal, que eu acho bem difícil. Ai, merda, peguei um tirado. Tá aqui o pai. Aí, Comune, boa noite. Aí, Comune. Agora, jogo intermediário que nem é só ser difícil, ele é fácil. Sim. Mas eu não coloco o negócio como o jogo, claro. Ele, pra mim, é o jogo que foi a escola. Quatro. É um dos mais difíceis do 4, eu acho. Sim. É o que eu prefiro. Eu gosto de adicionar o 3, mas o que eu mais gosto é o 4. Sim, é o mais bonito. Nossa senhora. Toma bomba, desgraçado. Matar logo. Thunder Force 6, que é do PlayStation, Junior. Thunder Force 6, ele é feito pela... a própria Technosoft? É o Gradius que é feito pela Trash. Gradius. SEGA, eu acho, que fez. Que a SEGA é dona da Technosoft. Pode ser. Mas acho que naquela época não era. Não era. Já era, já? Já era. Eu sou um direito de jogo da Technosoft. Aham.
foi o Atlético de Madrid aqui. Defesa do Corpo de Sistema. Um jogo que eu achei estranho. O Rodrigo não casou bem com o Danefosta. Ai, que animal, que animal. Eu quero finalizar um dia o Corpo de Brasil. Qual o jogo? Corpo de Brasil. Mas é um bacana. Tanto um quanto dois. Então, o jogo mais do que finalizar. Eu comprei um remake na Steam. Não, o remake eu acho bonito, mas sei lá. Tem o mesmo sex appeal. É, a melhor experiência mesmo original. Antes de jogar. Eu prefiro jogar o primeiro. Versão original, depois o remake. Só pra fazer jogar, remake. E tipo, quando eu joguei no Sega Saturn no Panzer Dragoon, a primeira fase daquele experimento de água foi uma coisa que eu achei muito forte. Sim. A versão remake é que você não tem a... Não é a mesma coisa. Tem um desafio tecnológico pra fazer o jogo. Aham, uhum, sim, sim, sim. É, já não tem desafio nenhum novo, né? Porque é um moderno. Não. Tô fazendo um desafio de jogo novo. Um desafio de criar o jogo. De criar o jogo, sim. Entendi. É, no caso, tá lá o jogo com a tecnologia atual, que pode ficar bonito, mas não tem a pegada lá dos anos 90, que o pessoal... peitando tudo para fazer. É isso que eu falo, tira leite de pedra, né? É. Isso que é bacana. Tem um jogo que você vê que o pessoal se matou para fazer o jogo. Não que jogo remake hoje em dia seja ruim, mas. Né? Sim. É o. Ai. Um feeling. Eu acho bacana esses jogos que o pessoal faz com cara de jogo desses bits, mas não tem um limite. Pode fazer o que você vai entender. Ele tem que fazer o melhor possível pra nossa época, né? Não o que. O que já, sei lá. Tem que ter algo diferencial hoje em dia. É, eu digo, não pretendo que jogos da Joy Master sejam ruins. É. São jogos bacanas que emulam bem o 16 bits. Só que ele tem a liberdade de fazer um jogo mais bacana. Mais bonitão. Eu acho que o Blazing Chrome e esse novo aí, o New Dive, eles fazem bastante coisa que não seria possível todos no Super Nintendo e no Mega. Não roda, aí não roda o Mega Drive no Super Nintendo nem a pau. Não roda. Então acho que eles emulam o sistema, mas colocar no Mega Drive Super Nintendo bem. Roda. Ou não roda. No máximo rodaria no arcade, sei lá, uma 616. Não gel, pode não gel. Não gel, sim. Agora o Mega 51 ia importar muita coisa. Com certeza. E os jogos não são ruins, são jogos que eu acho muito foda. Blaze Chrome é o melhor de todos. Eu não zerei ainda os dois primeiros. Mas o Moondiver, ele é legal, mas tem muito pouca opção no jogo, sabe? Você não tem leaderboard, não tem nada. É só você zerar e acabou. Não tem nem dificuldade, eu acho. Pra você escolher. É um jogo bem simples, assim, esquisito. Mas o jogo é legal. O nome é o Contra, só que não é o Contra do Super Nintendo, é o Contra do Mega Drive. É, ele é mais baseado no Mega Drive mesmo. Hardcore. Olha assim, é o Hardcore todo ele. É. Sem tirar nem pôr. Enquanto que os dois primeiros do deles, que é o Oniken, qual o outro? Oniken ou Dalos? O Dalos é meio Metroidvania. É tudo Nintendo. É. Dá nem pra ele ter uma chance, tem Nintendo pura. É.
E não é ruim, né? Não. São jogos bons. Foda, eu não zerei o Onik e o Odalus, mas gostaria de zerar um dia. Ainda vou zerar. O Odalus é muito difícil. O Odalus lembra muito uma mistura de Metroidvania com Holy Diver. Lembra bastante. Não entendi. Por que não pega alguns computadores que mandam o L e põe o jogo e deixa o paciente dele? Ué, faz aí! É, senador. Você sabe programar a lua seguida aqui, rapaz. O mundo tem pra isso. É, ué. Faça você mesmo, né? É. Nem precisa fazer pra você ceder. Faz aí pro Steam e vende lá, rapaz. É, ué. Pode, né? Steam pode vender, né? Pode, não precisa, não. Você não usa isso, pode. É. Se for só erótico, né? É, Emmanuel na verdade é soft porn, né? Então, é, nem Emmanuel não era 100% pornô, né? Era, é soft, como soft você falou, porn. Né? Erótico, né? Ah, agora aquela coisa, né? O único problema que você vai ter, né, fazer... Seja aí de Emanuel ou de Tcholina, que o filme é que para o dia do pai. É. Já morreu, Emanuel? Deve ter dona. Deve ter, sim. Propriedade intelectual. É um livro, na verdade, né? Baseado num livro. Não chega nesse ponto, não. Emanuel é baseado em livro, pô. Isso aqui, eu não cheguei nesse ponto de saber essas porra. Ah, tá. Então talvez o filme tenha pago direitos autorais pro livro, não sei lá. O Manuel é coisa francesa, então deve ser. Deve ter. Tá aí, né? Quer fazer o jogo, faz aí de conta. Só fazer o jogo. Eu faço até a Mega Play dele. Ah, isso é muito que não falta. Pode fazer no. Na Unity, você pode fazer no. Não, o Will, pra rodar, pra jogo. Jesus, o Terminador faz jogo? Sabia não. Tem. Pensa. Tem curso online, de graça pra aprender. Verdade. Tem gente que faz jogo ainda aquele RPG aqui no chão. É, uma vez eu tentei no Play 1 fazer jogo. Ah, não deu vontade não, cara. Larguei. Play 1 é uma coisa, tá? PC é uma coisa. Não é bem feito, né? É muito mais fácil. O jogo King The Moon é feito tudo em remake. Sim. É só fazer aí, ó. Vai que você vira o jogo escolhido na E3. É, ué. Fenômeno indie. Isso é. Indie escolhido da E3, brasileiro. Emanuel do Brasil. É. Aí, irmão. Imagina. Eu faço até Mega Play. É, você foi parar na cadeia, né? Mas você fez o jogo. Para depois que você tem fazer o jogo, saber mexer em tiles do Mega Drive e escovar em assembly. Parado você escovar o escudo em assembly. Eu sou animal, cara. É arma errada.
é um, na parte de música eu te conheço completamente. É basicamente isso, né? Você aprender isso aí é também aprender também, né? Você tem que ter um. Vai rodar então no Fusion, né? Fazer parada, testar, né? Ou então tem uma entrada original para fazer os testes. Mas é importante, além disso aí, você ter um pessoal, né, que saiba, possa te ajudar. Eu tô esperando mais, assim, esse pessoal. É bem bacana ver o pessoal com o Mega Drive, mas eu quero ver o resultado final. Não, né? A ROM foi disponibilizada, mas vamos estar fazendo o melhor tempo. Agora na visita que eles utilizaram, ele é tão grande, sem contigo, sem poder. Thank you.
bomba, né? Fazer o quê? Oi. Animal, animal. Beleza, perdi um CC, mas eu vou zerar. É, se não morrer assim, né? Thank you.
droga, caralho. Thank you.
Puxada aqui, então você morrendo no chefe, no momento do chefe. Ah, puta que pariu. Beleza, às vezes começar pra trás é melhor. Ai, não, nem tanto. É, deixa eu continuar. Sim,
Teve ponte. Ah, caralho, deixa eu ponte de ferro. Por hoje, né? Quantas horas de live? Sei lá, uns 4. É. Então, vou até mudar aqui. Essa foi a parte 1, galera. 4. Ah, não tô mais em condição de continuar, não. Amanhã eu vou trabalhar, não dá não. Essa foi a parte 1, tá, pessoal? Dá um toque de fone, não pode ser antes. Vamos continuar. Uhum. Galera, muito obrigado aí a todos. Desculpa aí se eu não pude ler os comentários, mas isso aqui tá muito tenso, cara. Pra ler comentário tá complicado. Mas o demônio deu uma força aí. É! Pô, teve um dia que eu cheguei tão fácil na última fase, cara. Não sei o que tá acontecendo. Eu acho que ele não tá aqui, pra te incentivar. Oi? O Alex não tá aqui pra te incentivar. É, né? Safado do Alex, foi dormir. Foi. Passou na rega amanhã depois dessa. É. Mas pelo menos, eu já cheguei várias vezes na última fase aqui. Agora só... um pouco mais de concentração no jogo, que acho que dá. Na última fase, principalmente. Então, valeu, vamos pessoal. Vamos ver. Valeu. Encerramento.